Agora é segundo. Pegar a minha lanterna aqui. Está tudo travado. É. Quer que leve alguma coisa? Aqui eu tô com tudo aqui já. Mas ele é bom secretário. Moço, fala aí pra nós o que você tá achando de acompanhar essa turma aí. É um prazer todo meu, ainda mais pelo presente que vocês me deram. É. E mais outra coisa, é bom pra vocês ficarem sabendo que o dia que não tiver mais, vocês podem ir direto aí, pode testar à vontade, tranquilo. Ó, oh, tá vendo? Mais uma vez. Ah, isso. Eu não sei seu nome até agora. Francisco, é pode Francisco. Me chamar de Chico. Chico, sei, beleza. Coisa. Os dois filhos de Francisco. É, ele mesmo. Viu? O hoje tá alegre, a cara do Tabajara alegre. Tomei um. É, tomou? Só tomei um. Não, vou tomar um. Eu vou levar da chata. A principal tá falhando. Vai. A principal, né?